Olá pessoal, tudo bem? Hoje estive presente aqui na audiência pública da LERJ, onde foi colocado aqui às claras a questão da instalação das termoelétricas e das torres de geração de energia através de gás natural liquefeito na bacia de Sepetiba. Todos falaram sobre a questão da ilegalidade, da serenidade, ou seja, da rapidez que foi dada ao processo para instalação e permissão, inclusive, da empresa Car Powership ser instalada. Mas a questão central não é essa. A meu ver, a questão central é uma questão de moralidade da coisa pública, da falta de honestidade, da cara de pau do governo, que é um dos representantes do governo federal. São verdadeiros fascistas que querem destruir aquilo que ainda temos de bem comum, que é a natureza. Portanto, é importantíssimo a participação e a nossa atenção para que esse tipo de coisa não seja passado. Precisamos sim pressionar a LERJ para que haja a abertura de uma comissão parlamentar de investigação, onde seja investigado de fato quais são os interesses públicos, dos entes públicos, para que o empreendimento neste molde seja aprovado de forma tão rápida, seja do governo estadual como dos representantes do INEA. Porque o INEA aprovou algo que não deveria ser aprovado de acordo com a Constituição Federal. Um forte abraço a todos e até breve.